Quem aí já recebeu uma ligação do seu próprio número do celular? O auxiliar administrativo Nicolas Xavier recebeu uma dessas ligações e conta que estranhou ao ver a chamada. Quando eu vi a ligação do meu número ligando para o meu próprio celular, eu achei um pouco estranho, né? E aí eu acabei não atendendo. Quem também recebeu chamadas do próprio número foi a jornalista Ângela Marinho. E não foi só uma vez. Eu fiquei assustada e desliguei na mesma hora. Mas não parou. No primeiro dia foram umas 3 ligações. No segundo dia, umas 2 ligações. Pois é. Relatos como estes têm sido cada vez mais comuns. Aliado a isso, o medo de ser clonado ou ainda ter seus dados roubados. Há quem procure os órgãos de proteção ao consumidor para buscar esclarecimentos e tentar resolver o problema das ligações misteriosas. Diante da alta demanda de reclamações, o Procon Fortaleza solicitou esclarecimento por parte das operadoras de telefonia, da Claro, Vivo, Oi e Tim. Além das operadoras de telefonia, a gente também vai solicitar informações e esclarecimentos também para a Anatel, que é a agência reguladora, né, para poder saber se realmente isso está acontecendo, quais são os riscos que isso pode causar para o consumidor, se existe realmente essa possibilidade de ocasionar essa fraude, né, essa questão de vazamento de dados dos consumidores. As operadoras de telefonia têm 10 dias para prestar esclarecimentos ao Procon Fortaleza acerca das medidas que estão sendo adotadas por elas para evitar o vazamento de dados e informações dos consumidores. Caso elas não entrem em contato com o órgão nesse período, será aberto um processo administrativo com infração de multa podendo chegar até 14 milhões de reais para cada operadora. O Procon Fortaleza também orienta os consumidores que evitem atender as ligações e anotem o dia e hora da chamada. E comuniquem de imediato à própria operadora de telefonia para dizer a ela o que está acontecendo. E peguem, solicitem o protocolo dessa informação que eles estão levando, né, para a operadora de telefonia. Além disso, também eu deixo como sugestão que o consumidor procure os órgãos de defesa do consumidor para a gente já fazer aí as medidas, né, com relação a isso. Porque se no futuro ocasionassem ter um vazamento de dados, né, acontecer alguma fraude, para a gente também ter essa ciência.